E olha aí, pessoal, o resultado do bolo de hoje: recheio de coco e trufa de chocolate. Quer ver o passo a passo? E olha o nosso bolo. Que lindo, eu fatiei para vocês. Vou colocar aqui no prato e mostrar de pertinho o resultado. E olha aí, pessoal, o resultado do bolo de hoje. Olha, nossas camadas generosas de recheio de coco aí para vocês. E mostrando aqui também como que ficou aqui o nosso bolo cortado. Espero muito que E vocês aqui tenham a gente curtido. segue Com o nosso recheio, aqui na panela já tem 2 latas de leite condensado ou 2 caixinhas. Tem uma caixinha de 200 gramas também de creme de leite. E tem também ali que eu já coloquei uma colher ali, sobremesa de margarina. Acrescento também um vidrinho de leite de coco. Pessoal, você pode substituir também por leite. E aqui também acrescento a receita 200 gramas de coco flocos que eu estou utilizando aqui, mexendo tudo muito bem. E pronto aqui. Fico mexendo e volto mostrando para vocês. Aí o ponto, legal, ele fez as bolhas, vocês podem ver aí, tá levemente engrossado, não tá muito, mas ele vai chegar aí no ponto assim que esfriar. Já vou transferir para um refratário, posso esfriar e a gente segue com a receita. Prontinho, esfriando, a gente E completa. pessoal, A gente segue com a nossa receita. Nosso recheio já tá frio. Ó, mostrando pra vocês. Sempre friozinho pra gente trabalhar com ele. Vou dividir ao meio e a gente segue recheando. vamos Tudo. montar aqui O nosso bolo já está prontinho. Olha a nossa massa super fofinha aqui. A massa de 3 ovos que eu vou estar montando aí o bolo. É 20 por 7, a assadeira é um pouquinho maior, é 20 por 10. Acertando aqui no fundo. Sim, o nosso recheio de coco vai ser uma massa branca. Normalmente o pessoal gosta de massa de chocolate, né? A nossa será branca. Molho ele todinho aqui. E tem mais um ingrediente que a gente vai pôr depois, que é uma ganache. Aí vocês que espalhar com ajuda, a gente pode chegar bem próximo ali ao saquinho. Assim o recheio fica distribuído da melhor maneira aí, que fique uniforme. E aqui, pessoal, tem uma ganache aqui. Eu coloquei 200 gramas de chocolate e coloquei apenas 150 aqui de creme de leite. Ele já tá friozinho, então vou dividir aqui em 2 partes. Pronto. Ah, pensa o sabor gostoso que fica o chocolate aqui no coco. Uma combinação muito gostosa. Chocolate, pessoal, normalmente, quando vocês veem que tá nessa tigelinha ali, eu derreto em banho-maria. Aí, o nosso bolo. Agora aqui o restante da nossa ganache, ó. Ao leite, tudo a gosto é dos fregueses aí. E olha como nosso bolo ficou super bem recheado. Vocês podem ver, o bolo era 20 por 7 e rendeu uma assadeira um pouco maior. Corrigindo, uma assadeira maior não, uma assadeira alta, tá? Que devido a depende do recheio, às vezes o nosso bolo fica mais baixo, depende do recheio, fica um pouquinho mais alto. E com esse recheio ficou um pouquinho mais alto. Ajeitando aqui, nosso bolo vai para a geladeira ou de um dia para
para o outro, né? Ou por 6 horas e volto decorando. E aqui, pessoal, o resultado. Nosso bolo foi para a geladeira. Tirando aqui o saquinho. Mesmo puxando um pouquinho ainda dentro ali. E olha nosso bolo super caprichado. O nosso bolo prestígio trufado, mas esse na massa branca. A gente segue. Vou passar uma camada fininha de chantilly, porque eu vou fazer com bico também, né? Estou utilizando aqui um bico serra. Vai ser uma camada fininha para grudar aqui todo o chantilly. Bico serra também ajuda bastante, ó. Prático. O chantilly que eu utilizo aqui para minha decoração é o chantilly Norcal. Esse aqui é o Norcal Professional. Podem ver que branquinho que ele está. Vou usar também a alisadora aqui, ó. Pronto. Ajeitar as quinas. Nosso bolo vai ter trabalho de bico também, né? Aqui em cima, ó. Aqui em cima, como eu vou fazer um outro trabalho, pra tirar aqui o excesso de chantilly. Pronto aí o nosso bolo. E olha que ele. Até que ele ficou bem ajeitadinho. E aqui, pessoal, eu vou começar por aqui mesmo, por esse. Aqui, eu só vou fazer isso aqui, ó. Subir até aqui. E agora a gente vem com a caldinha. Pessoal, caldinha, 200 gramas, 150 gramas de creme de leite. Vai depender aí muito do seu chocolate. Então aí você vai testando aí. Pra você ver o quanto que você quer que a sua caldinha caia, entendeu? Esse que eu estou utilizando é chocolate, tá? Não é cobertura, não. Agora a gente vai fazer o acabamento aqui na base. Deixa eu endireitar aqui também. Vou fazer bem aqui atrás, ó. Assim a gente já contém também o chocolate aqui do bolo. Aqui eu vou trabalhar em conchas aqui, ó. Em conchas. Deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer. É, acho que eu vou fazer conchas aqui, ó. Assim, ó. Eu gosto das conchas. E a gente vai inventando aí, né? Pode trazer aqui. Isso. Tem chocolate aqui ainda, tem caldinha aqui. Eu vou pôr coco, mas eu não vou pôr coco no chocolate ali, não. Eu vou pôr aqui. Preciso analisar que vocês sabem que eu sou a doida da cereja, né? Mas aí eu começo a olhar pro bolo. Tem que vai falar assim, Dani, a gente já pode parar aqui. Mas eu gosto, olho assim, analiso. Falar, tá faltando uma corzinha aí. Então vocês me perdoem quem não gosta da cereja. Eu não resisto a essas cerejas de cabinho. E o nosso bolo está finalizado. E agora eu vou cortar uma fatia para vocês verem como que ficou esse recheio de coco prestígio. Aquilo que vocês gostam aí. Trufado com chocolate. Vou dar uma fatia para vocês verem como que ficou aí o nosso bolo por dentro também, né? Olha o nosso bolo. Que lindo a fatia aí pra vocês. Vou colocar aqui no prato. E mostrar de pertinho o resultado. E olha aí, pessoal, o resultado do bolo de hoje. Olha nossas camadas generosas de recheio de coco aí pra vocês. E mostrando aqui também como que ficou aqui o nosso bolo cortado. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegaram até o final, deixaram aquele joinha que ajuda muito o canal.
E até um próximo vídeo, pessoal!